Queria saudar a você que nos assiste com a graça e a paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe você, que hoje seja um dia especial na tua vida e que Deus possa falar fundo ao teu coração. A mensagem de hoje, ela tem o seguinte título: Como identificar os falsos profetas? Nós vamos usar a palavra de Deus e ver os critérios que ele nos colocou para que nós possamos identificar os falsos profetas, a fim de não sermos guiados por eles. Mas antes disso, nós vamos ter a oportunidade de agradecer a Deus pelo que ele tem feito nas nossas vidas. E vamos agradecer na forma dos dízimos e ofertas. Já estivemos fazendo isso pelo nosso testemunho de voz, e agora vamos fazer pelo testemunho de mãos. Mas antes eu queria apresentar, em especial a você que está longe, um pouco daquilo que o ministério faz. Para onde vão os dízimos e ofertas? Nós estamos hoje em projeto para a construção da igreja sede do ministério, de onde nós poderemos transmitir com mais qualidade os vídeos que você assiste. Hoje nós fazemos dentro das nossas possibilidades, mas o local não é nosso, então temos uma série de restrições. Lá tenho certeza que você terá a mensagem com maior qualidade. Nós vamos apresentar as fotos do terreno. Essa semana nós concluímos a terraplanagem e na semana que vem nós já vamos construir o tapume e avançar para as demais etapas. Quem conhece de construção sabe, teremos de fazer a fundação e outros detalhes referentes a isso. É a preparação para que comecemos a erigir mesmo o terreno. Os irmãos vão ver pelas fotos que eu erigi, digo, claro, a edificação. Os irmãos verão pelas fotos que o terreno não é grande demais. Na verdade, estaremos construindo uma edificação simples, com capacidade para 100 pessoas. Claro que faremos com bom gosto. Estamos procurando, dentro de um orçamento reduzido, fazer o melhor porque é para Deus, certo? Então, assim, pode ser pequeno, mas que fique bem bonitinho, bem arrumado, em nome de Jesus, como Deus merece. Amém? Amém? Mas ali estão as fotos daquilo que já foi feito, nós documentamos esta semana, e pretendemos estar documentando cada etapa da construção para que você possa nos acompanhar. Claro que isso tem um custo, e nós temos usado o caixa do Ministério, que não é muito grande, para poder financiar esta obra. Se Deus toca o teu coração, você tem visto que este ministério prega a verdade e você gostaria de ajudar na obra, amém, serão bem-vindas as tuas ajudas. Lembrando que se você deseja, nós podemos te passar um relatório das despesas da obra. Nós temos feito uma planilha, eu tenho ela comigo, está no meu computador, onde nós temos lá todas as cotações efetuadas, a prova de que conseguimos o menor preço, como foi pago e assim por diante. Então, você pode checar através da nossa proposta de transparência como as coisas estão indo. Amém? E também no tocante aos dízimos e ofertas, para todas as demais atividades empreendidas pelo Ministério, nós temos um relatório das finanças e você que é dizimista e ofertante pode solicitar. Além disso, só relembrando, nós temos materiais evangelísticos. Hoje eu estou com este folheto, um folheto que fala sobre o juízo de Deus. Esta é uma mensagem, verdade, presente para esses dias, devido ao grau de impiedade que a Terra apresenta. E você pode solicitar, você vai receber gratuitamente o material para fazer o teu trabalho. A única coisa que nós queremos é que ele não fique parado em casa. E temos também um material para discipulado. Eu estou aqui com este bloco de estudos. É um bloco feito em forma de perguntas e respostas. O título é Os Sete Pilares da Fé Bíblica. Também não tem custo. Então, se você tem pessoas interessadas, gostaria de estudar com elas, ou você mesmo gostaria de estudar e se preparar para dar o passo do batismo, entre em contato conosco. Solicite, esse material será enviado. O único custo para você é o correio, porque como o ministério é pequeno, nós não temos como custear o frete. Ok? Tome nota do nosso e-mail. contato@advertenciafinal.com.br. Repito, contato@advertenciafinal.com.br.
manda um e-mail para nós, nós vamos te dizer como você pode auxiliar esta obra, ou então, pelo mesmo e-mail, solicite o material para você fazer o trabalho. A propósito, esta semana recebemos novos títulos de folhetos. Então, quando você mandar o e-mail, pode perguntar, nós te damos uma lista do que temos e você escolhe. Amém? Irmãos, nós que estamos aqui, vamos nos colocar em pé, vamos louvar a Deus, e enquanto estivermos louvando, aqueles que estão preparados poderão fazer a devolução dos seus dízimos e ofertas. Santo e poderoso Deus, bom Pai que nos altos céus habitas, estamos de joelhos reconhecendo que o Senhor é o soberano em nossas vidas. Pedimos que o Senhor venha a abençoar as humildes contribuições que hoje apresentamos no teu altar, a fim de que, por meio delas, o teu propósito seja cumprido. O Evangelho seja levado a toda nação, tribo, língua e povo. Abençoa cada ofertante, cada dizimista, nos seus negócios, no procurar a vaga do emprego, no pagar as suas contas, no regularizar os seus débitos. Que todos, Senhor, possam ver a Tua mão nas suas vidas. Também abençoa aqueles que enfrentam dificuldades, aqueles que ainda não têm o suficiente. Que o Senhor possa abrir portas e, mediante o trabalho diligente, consigam eles o necessário. Amém. Abençoa-nos nesta segunda hora, que o pão da Tua palavra seja exatamente aquele do qual necessitamos. Amém. Que ele venha preencher as nossas necessidades, que ele venha dar o discernimento a cada um de nós, e direcionar os nossos corações para a direção correta. Amém. E quero pedir também que o Senhor venha me usar como teu instrumento, de forma que seja eu somente a voz, e o Senhor tenha a liberdade de instruir o teu povo como desejas. Amém. Pedimos estas bênçãos
em nome de Cristo Jesus. Amém. Irmãos, o título da mensagem de hoje, como dissemos há pouco, é Como identificar os falsos profetas. Irmãos, eu vou contar uma história, ela é bíblica, que ilustra a importância disso. Certa vez, o rei de Israel, o reino do norte, se encontrou com o rei de Judá, que era o reino do sul. O rei de Israel chamava-se Acabe, enquanto o rei de Judá chamava-se Josafá. E Acabe queria fazer guerra contra os sírios para tomar algumas cidades. E ele pergunta a Josafá: Você vai se unir comigo na guerra contra os sírios? E ele diz: Sim. É quando Josafá diz assim: Mas nós poderíamos consultar ao Senhor para saber se seremos bem-sucedidos? Acabe diz: Claro, com certeza. E aí ele chama os profetas que ele tinha à disposição. E os profetas, que eram pastores bem pagos pelo rei na época, todos disseram: O senhor pode ir, que a vitória será nossa. Inclusive, um botou até assim um chifre na cabeça e falou: Com esses chifres você vai escornear os sírios. Mas aqueles profetas pareciam tão entusiasmados que Josafá desconfiou. E aí, Josafá, de forma prudente, mas convicta, disse a Acabe: Mas não tem nenhum profeta do Senhor para nós consultarmos? Poxa, mas estavam ali centenas de profetas, né? Acabe falou: É, tem um, mas ele sempre fala contra mim. É, mas eu gostaria de ouvi-lo. E aí mandaram chamar a Micaías. Os emissários do rei, antes de apresentar Micaías diante da presença real, disseram a ele: Olha, vê lá o que vai dizer, hein? Todos já disseram que ele vai ganhar. Ou seja, fala conforme o rei quer ouvir. E Micaías disse: Eu vou falar o que o Senhor disser. Aí quando o rei Acabe pergunta para ele: Micaías, devemos nós ir contra os sírios? Micaías diz: Claro, claro, vocês vão obter a vitória. Acabe diz: Fala a verdade. Eu vi uma multidão dispersa, como ovelha sem pastor. Israel fugia diante dos inimigos, era o que ele via. Aí Acabe vira para Josafá e fala: Não falei que ele sempre fala contra mim? Pois ponham ele na prisão, até a hora em que eu voltar são e salvo. E ele disse assim: Se você voltar são e salvo, Deus não falou por meu intermédio. E a história conta que aquele dia até Acabe, no outro dia, né, Acabe foi para a batalha, se disfarçou como se fosse um soldado comum e disse a Josafá: Você vai com as vestimentas reais. Só que o rei da Síria tinha dado uma ordem para o exército. A ordem era a seguinte: Olha, vocês não se preocupem com o resto do exército de Israel. Vocês vão direto onde está o rei Acabe. É ele que eu quero. E a peleja se agravou ali. E um soldado sírio, sem intenção, soltou a flecha. E a flecha entrou no lado de Acabe. E Acabe disse: Me levem daqui porque eu estou gravemente ferido. E morreu naquele dia. A diferença entre seguir um falso profeta ou identificá-lo e não segui-lo ficou claramente demonstrada. Acabe perdeu a sua vida pela sua imprudência. Quando nós lemos a história bíblica,
A primeira impressão é de que nós jamais seríamos tão tolos como Acabe para não escutarmos um profeta verdadeiro de Deus, não é assim? Só que a história passada, moderna e pós-moderna, ela mostra que as coisas não são bem assim. Via de regra, o povo segue os falsos profetas. Tanto que o Senhor Jesus, ele deixou uma advertência. E eu queria que os irmãos abrissem comigo para nós lermos essa advertência. Uma advertência contra os falsos profetas. Lucas, capítulo 6, versículo 26. Lucas, capítulo 6, versículo 26. Jesus disse: ai de vós, quando todos os homens falarem bem de vós, porque assim faziam seus pais aos falsos profetas. Então, é interessante, né? Porque a multidão, a maioria das pessoas, segue os falsos profetas. Está aqui. E Jesus disse, inclusive, para nós: ai de vós! Ai de vós se todos falarem bem de vocês. Tem alguma coisa errada. Porque assim fizeram com os falsos profetas. Irmãos, eu não sei se quanto de vocês sabiam. Tem um jogo, né, chamado Illuminati, cujas cartas previam, por exemplo, o atentado de 11 de setembro, tem uma carta com as duas torres gêmeas atacadas, exatamente como aconteceu, né? Tem uma carta com o Pentágono atingido, nós até já mostramos isso uma vez aqui no sermão, não é assim? E uma das cartas que eles possuem dos Illuminati, sabem qual é? Pregadores de televisão. Pregadores de televisão, atenção quem gosta de assistir, né? Ai de vós, quando todos falarem bem de vós. Um dos instrumentos para a manipulação das massas é justamente esses pastores muito famosos. Tem alguma coisa errada, por quê? Jesus foi famoso segundo o mundo? Não. Não, irmãos. Na época de Jesus ele não recebia honraria nenhuma. Hoje, depois que ele já não está entre nós, todo mundo fala: não, nós honramos a Jesus, né? Tudo em nome de Jesus. Só que é interessante, por exemplo, né? O dia 25 de dezembro, as pessoas dizem que é uma comemoração para Jesus, não é verdade? Só que daí a gente vai lá no comércio, né? Eu fui numa cidade lá e eu vi que tinha um Papai Noel, assim, com mais de 10 metros de altura. Aí um presépiozinho com algumas imagens lá, né? Pequenininha e tal. Mas eu não vi nenhum lugar dizendo assim, ó, ofertas para a causa de Jesus. A pregação do Evangelho, o missionário que não tem nada, que está trabalhando lá do outro lado do mundo, nos países mais pobres e tal, essa oferta é para custear o trabalho deste missionário. Vocês viram isso em algum lugar? Dia 24 de dezembro, por exemplo, vamos fazer isso e tal, né? Abençoar a obra de Jesus mesmo na terra. O que a gente viu no dia 24 é um comércio bem movimentado, o pessoal gastando para valer, até se endividando, não é verdade? Mas para fazer a sua vontade. Outro dia, eu estava num local, aí falando com uma pessoa e tal, né? E entrou esse assunto, né? De que, olha, pastor hoje em dia é ladrão até que prove o contrário, né? Primeiro ele é um ladrão, depois ele que prove que é honesto, né? É, infelizmente, tal, mas existem exceções, aquela coisa tal. Daí, ele fala, a pessoa diz assim: outro dia vi um pastor que ele pega o dízimo, aí ele constrói casas geminadas assim e ele dá para os irmãos. Isso é que é o certo. E eu pensei assim, nossa, a pessoa sem conhecer a palavra, como é que ela pode ser facilmente enganada? A Bíblia ensina a pegar o dízimo, construir casa e dar para os fiéis? Não. Não, irmãos. Não ensina. A Bíblia diz em Malaquias 3, verso 10, né? Trazei os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa.
Então, para que haja pregação do Evangelho. Então, esse homem que está fazendo isso, vai ganhar popularidade? Opa, claro que ele vai. Né? A turma dá dízimo, ele constrói casa e dá casa para o pessoal. Quem que não quer ganhar casa? Irmãos, quantas pessoas não vão se enfileirar lá na porta da igreja? Não é assim? Por interesse. Por interesse, mas é certo? Não, claro que não é certo. O falso profeta, meus irmãos, ele é popular. Ele fala o que agrada o povo. Outro dia, ontem, estive numa repartição pública, olha só, aí estive vendo lá, festa em homenagem a santo não sei das quantas lá. O que é que vai ter? Ah, tem animadores, tem banda, não sei o quê, comida, tal. Esse é o segredo da popularidade da Igreja Católica Apostólica Romana. Porque ela dá o que o povo quer, pão e circo. Não é verdade? Vamos construir a nova paróquia. Como é que funciona? A comunidade se reúne, né? Tem a costela de chão, churrasco, não é assim? Música, às vezes cerveja. Tem o que o povo gosta, está lá, né? E aí, claro, o bingo, né, para poder financiar a igreja. Aí todo mundo vai, fica contente e tal, né? Por quê? Porque agrada o coração carnal. Agora, onde é que fica aquela parte da religião, né? Onde Jesus fala, se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Então, a obra de Deus é feita na base do sacrifício. A Bíblia diz que o aparecimento de falsos profetas é um dos sinais dos últimos dias. Mateus capítulo 24. Mateus capítulo 24. Versículo 3. E estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos, em particular, dizendo, dize-nos, quando serão essas coisas? E que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? Aí Jesus começa respondendo, verso 4. Respondendo, disse-lhes, acautelai-vos que ninguém vos engane. Versículo 11. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Muitas pessoas falando em nome de Deus, abrindo a Bíblia, querendo ensinar o povo, mas passando a doutrina de Satanás. Por quê? Você pode usar um livro para distorcer o seu sentido? Pode. Pode sim. Como é que tem gente que prega coisas que não estão na Bíblia, usando a Bíblia? Né? Esse é o falso profeta. Ele abre a Bíblia. Quando você assiste, ou quando você vai à igreja onde o falso profeta está, a Bíblia está aberta. Não é verdade? E ele está folheando a Bíblia. E ele lê, pelo menos, alguma coisa, um verso que seja, né? Mas, mesclado com a palavra de Deus, está a filosofia, está o erro, o engano. O apóstolo Pedro advertiu contra isso. Se nós abrimos em 2 Pedro, capítulo 2, nós vamos ver. Versículo número 1. E também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores ou falsos instrutores, diz a Bíblia, que introduzirão encobertamente heresias de perdição, e negarão o Senhor que os resgatou,
trazendo sobre si mesmos repentina destruição ou perdição. E muitos seguirão as suas práticas lascivas, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. E, por avareza, farão de vós negócio com palavras fingidas, sobre os quais, já de largo tempo, o juízo não tarda, ou não será tardia a sentença, e a sua perdição não domina. Daqui, irmãos, nós conseguimos tirar algumas características dos falsos profetas. A primeira nós vimos lá em Lucas, eu vou escrevê-las aqui em vermelho. Uma característica deles é a popularidade. São populares. Popularidade segundo o mundo. O mundo os aprova. Outra característica que nós vemos aqui, eles se colocam como instrutores, ou mestres, né? Ou seja, eles usam a Bíblia, vou colocar aqui, usam a Bíblia para ensinar o erro. Muitas vezes, né, você chega num lugar e o pessoal fala assim, ah, Deus é um só, que importa que vá em alguma igreja. Não é assim. Porque existem muitos, a maioria, que ensina o erro. Lembre-se da história de Acabe. Centenas de profetas estavam ali só para agradar quem tinha o quê? Dinheiro! Por quê? Porque eles queriam garantir o seu salário. Aqui diz que eles são avaros. O que é alguém avaro? Né? Alguém que está preocupado com o dinheiro. Versículo 3, acabamos de ler. E diz que fariam de vós negócio. Negócio. Olha que interessante. Ele vê na igreja uma oportunidade de lucrar. Alguma coisa. Ou garantir o seu salário para não ter que trabalhar, né? Porque, gente, vamos e venhamos, né? Você ficar o dia inteiro de trás de um computador, né? Pesquisando para ver, ah, o que é que eu vou falar no domingo ou no sábado, né? Tic-tic-tic e tal, né? Aí no sábado você vem lá e montou o teu PowerPoint e mostra que é muito difícil? Não. Dá para dizer que é um trabalho árduo? Não. Não, né, irmãos? Como é que era o ministério de Jesus? Era assim? Não. Sentadinho, venham até mim. Apareçam aqui no sábado, a minha pregação vai estar prontinha para vocês. Era assim? Não. Não, irmãos. Né? Então, sabe? Eu, quando eu vejo essas práticas assim, né? Falando obreiro de internet, eu falo assim, patético, desculpe o termo, patético, né? Quer dizer, para não dizer ridículo, certo? Paulo deu outro exemplo, o que ele fazia? Fazia tendas, ele trabalhava e além disso ele pregava o evangelho. É errado viver só da obra? Não, mas quem vive da obra, então que cada dia você não veja a pessoa sempre no mesmo endereço lá, no computador. Olha, vai visitar, vai dar estudo bíblico, não é assim? Visita quem está precisando, o doente e tal. Você não vê a pessoa parada. Mas cada dia está num lugar. Esse aí está trabalhando. O outro está buscando encostar em alguém. E aí sabe o que acontece? Mente vazia é oficina do diabo. Essa semana até recebi um e-mail lá, mas eu já sabia que a pessoa tinha esse testemunho. Né? Eu confesso, só quando chegou o e-mail assim, né, meu computador ele dá um aviso assim, ó, fulano, pss, peguei direto, joguei na caixa do lixo e já apaguei. Falei, a pessoa que não trabalha, que não tem atividade útil, o que ela vai dar
de construtivo para você? Nada. Não é verdade? Você pode assim entender que é uma pessoa que vai acrescentar algo para a tua vida? Não. Entendeu? Então, irmãos, mente vazia, oficina do outro. Né? Continuando aqui. Além de usar a Bíblia, aqui diz que eles negarão o Senhor que os resgatou. Vou colocar aqui. Negarão o Senhor. Como é que alguém que se diz instrutor da Bíblia vai negar o Senhor? Como? Como é que alguém que abre a Bíblia, fala da Bíblia para você, vai estar negando o Senhor? Ele não está falando de Jesus? Como é que ele vai negar o Senhor? Existe forma de negar o Senhor mesmo falando? Ah, existe, claro que existe. Abra a Bíblia em 1 João, capítulo 4, versículo número 1. 1 João, capítulo 4, versículo número 1. Amados, não creiais em todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Nisto conhecereis o Espírito de Deus. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne é de Deus. Todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne não é de Deus, mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir, e eis que já está no mundo. Quem confessa que Jesus veio em carne é de Deus. Vamos explicar isso melhor, porque senão pode passar, por assim dizer, batido, né? Sem entender. Irmãos, Cristo, quando veio na Terra, era homem ou era Deus? Homem. Ah, mas tem muita gente que diz que era Deus. O Deus menino, não é assim? Toda pessoa que acredita na doutrina da Trindade, certo? Ele está dizendo que Jesus era o Deus menino, certo? Agora, o que é que a Bíblia diz com respeito a isso? Vamos abrir em Hebreus. Hebreus, capítulo 5. Ele está falando do ofício de Jesus como sumo sacerdote. Hebreus 5, a partir do versículo número 1. Porque todo sumo sacerdote, tomado dentre os homens, é constituído a favor dos homens nas coisas concernentes a Deus, para que ofereça dons e sacrifícios pelos pecados, e possa compadecer-se ternamente dos ignorantes e errados, pois também ele mesmo está rodeado de fraqueza. Todo sumo sacerdote está rodeado do quê? Fraqueza. Versículo 5. Assim também Cristo. Cristo estava o quê? Rodeado? De fraqueza. Um Deus estaria rodeado de fraquezas? Não. Também Cristo não se glorificou a si mesmo, verso 5, para se fazer sumo sacerdote, mas glorificou aquele que lhe disse, glorificou o Pai. O Pai que disse, tu és meu filho, hoje te gerei. Como também diz, noutro lugar, tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque. Agora falando de Jesus, o qual, nos dias da sua carne, oferecendo com grande clamor e lágrimas, orações e súplicas ao que o podia livrar da morte, foi ouvido quanto ao que temia. Jesus estava com medo de
Do que, irmãos? Com medo do que? Morrer. De morrer, certo? Sim, um Deus tem medo de morrer? Não. Deus é imortal. 1 Coríntios, 1 Timóteo, digo, capítulo 1, versículo 17. Mas Jesus estava com medo de morrer. E aqui é dito que ele orou. E ele orou para quem? Para quem o podia livrar da morte. E quem é que o podia livrar? Para Deus. Para Deus, o Pai. O próprio Cristo disse que ele não era Deus. Ele era filho de Deus. João, capítulo 10. Versículo 30. Eu e o Pai somos um. Os judeus então pegaram outra vez em pedras para o apedrejarem. Respondeu-lhes Jesus: tenho-vos mostrado muitas obras boas procedentes de meu Pai. Por qual dessas obras me apedrejais? Os judeus responderam, dizendo-lhe: não te apedrejamos por alguma obra boa, mas pela blasfêmia, porque, sendo tu homem, te fazes Deus a ti mesmo. O que os judeus estavam acusando? Ah, você se faz de Deus. O que Jesus vai responder? Será que ele vai dizer: é isso mesmo, vocês estão certos, eu sou Deus? Versículo 34. Respondeu-lhes Jesus: não está escrito na vossa lei: eu disse, sois deuses? Pois se a lei chamou deuses àqueles a quem a palavra de Deus foi dirigida, e a escritura não pode ser anulada, àquele a quem o Pai santificou e enviou ao mundo, vós dizeis blasfemas porque disse, sou filho de Deus? Jesus se referiu a Salmos 86, verso 2, onde na Bíblia o salmista diz, referindo-se aos crentes: vós sois deuses, todos vós sois filhos do Altíssimo, todavia perecereis como homens. Não está dizendo que eles são deuses, está dizendo que eles fazem parte da família celestial. O termo deuses ali quer dizer, vocês fazem parte da divindade. Vocês nasceram lá na manjedoura, enfim, no berçário, seja onde for, na maternidade, vocês nasceram fazendo parte da família da humanidade. Só que quando vocês se converteram, vocês se tornaram membros da família da divindade, que é a família divina. E aí, é nesse sentido que a Bíblia chama de deuses. Pessoas fracas, como nós, porém com o coração mudado. Coração convertido. E Jesus falou que, se é assim, nada há demais de ele dizer que ele era filho de Deus. Jesus ensinou que há um só Deus. João 17, versículos 1 e 3. Jesus falou essas coisas e, levantando os olhos ao céu, disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica teu filho, para que também o teu filho te glorifique a ti. Verso 3. E a vida eterna é esta: que conheçam a ti só, por único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Então Deus, o Pai do Senhor Jesus Cristo, é o único Deus. João disse que os falsos profetas não confessariam que Jesus veio em carne. E de fato, a maioria hoje, os que gozam de popularidade, usam a Bíblia para ensinar que Jesus é Deus e não homem. Certo? Então, aqueles que negam o Senhor são os que creem na Trindade ou trinitarianos. Está aqui. Negam. Vou colocar aqui. Negam que Jesus é homem. Certo? Que
que Jesus veio em carne, ou seja, que ele é homem. Para fechar essa parte aqui, 1 Timóteo, capítulo 2, versículo 5. Ali a Bíblia diz, porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Ok? Mais claro que isso, irmãos, não tem como, né? Negam que Jesus veio em carne e que é homem. Sabe, irmãos, vou dizer uma coisa para vocês. Nós temos que aprender, e logo, a não nos importarmos com a opinião das pessoas a nosso respeito. O que as pessoas dizem de nós? O que vão pensar de nós? Porque a maioria das pessoas, ela vai nos desprezar e vai dizer toda sorte de mentiras a nosso respeito. Por quê? Porque nós não concordamos com elas. Simplesmente por isso. E aí, infelizmente, quem não está na verdade vai ser induzido pelo seu chefe, Satanás, a falar o que não deve. E é por isso que o cristão sofre perseguições. Entendem? Eu não vou dizer que as pessoas se entregam voluntariamente a Satanás, de forma que todo aquele que não crê na verdade está dizendo para o diabo, oh, vem guiar a minha vida. Mas o que acontece é que o diabo, ele é um intruso. Então, se alguém deixar alguma porta aberta, o diabo vai entrar na mente daquela pessoa e vai fazer com que ela fique importunando você. Ou com que ela fale mal de você. E hoje em dia está tão fácil, né, transformar uma pessoa num bandido. Basta dizer que ela tem parte na Lava Jato. Não é verdade? Né? Ó, fulano de tal está suspeito de envolvimento. Pronto, esse aí já está queimado. Irmãos, isso é só um exemplo. Estou citando aqui. Poderia citar outros, não é assim? Do ponto de vista religioso, quer ver? Ah, você mora lá no Piauí, ninguém nunca te viu. Ih, fulano está em adultério, viu? Quer queimar uma pessoa na igreja? É falar isso. Não é verdade? Ninguém está vendo você, você está do outro lado do Brasil, não tem como confirmar se é verdade ou não. Hoje até está mais fácil porque tem redes sociais, né? Antigamente, o boato ficava anos aí rodando. O dia que você ia aparecer, você tinha que esclarecer que o focinho de porco não era tomada, né? Sabe, irmãos, então assim, Satanás, ele vai caluniar. Tanto que Jesus falou, vocês se considerem felizes quando as pessoas caluniarem de vocês, quando elas falarem todo mal contra vocês, porque assim fizeram com os verdadeiros profetas que vieram antes de vocês. Lucas capítulo 6, versículo 22. Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem e quando vos separarem. Já separaram você de algum lugar? Já te excluíram de alguma comunhão? Feliz é você. E quando vos separarem e vos injuriarem e rejeitarem o vosso nome como mal por causa do Filho do Homem. Felizes sois vós. Verso 23. Folgai nesse dia, exultai, porque é grande o vosso galardão no céu, pois assim faziam os seus pais aos profetas. E não há nada de novo debaixo do sol. Então, irmãos, nós devemos esperar uma coisa só. A aprovação que vem de Deus. Agora, quem se pendurar em algum ser humano está se preparando para a queda. Porque o ser humano é fraco. O ser humano é como uma cana quebrada, onde a pessoa quer se apoiar como se fosse uma bengala ou muleta. Não vai dar certo. Vai cair. Nós temos que nos apoiar em Deus. Por isso, nós temos que estudar a Bíblia para saber se Deus nos aprova ou não. Comparar a Bíblia com a nossa conduta. Comparar a Bíblia com a nossa crença. Aí sim, nós estamos seguros de que continuamos no caminho certo.
Como vocês podem perceber, tantas pessoas hoje em dia sobem no púlpito, mas negam a Cristo, porque negam que ele veio em carne. Agora, analisando aqui, nós podemos ver que esse grupo compõe a maioria dos pretensos ensinadores. Até no nosso canal YouTube, um tipo de postagem que sempre é excluído, né? É naquele vídeo, como estudar a Bíblia, acho que é esse o título do vídeo do canal. Sempre tem alguém oportunista colocando, olha, tem um curso de teologia, link tal. Né? Vem aprender a verdade, aí mais um link. Tal. Esse aí, na hora que ele vem, ele já é, puf, cancelado, né? Porque, irmãos, é o seguinte, ensinador tem em tudo que é lugar, de tudo que é jeito. Quanta gente aí está se colocando como pastor, mas negando o Senhor Jesus Cristo. E o apóstolo João deixou claro a mensagem para nós. Acautelai-vos dos falsos profetas, porque muitos falsos espíritos têm saído. Então, quando a pessoa sobe no púlpito, qual é o espírito que está movendo ela ali, irmãos? Se ela prega o erro, qual é o espírito que está movendo ela? Satanás. Naquele momento? O espírito do diabo, das trevas, de Satanás, né? Do enganador, o espírito do engano. E aí a pessoa vem, e às vezes tem uma boa retórica, inclusive, né? Uma boa oratória, ou dialética, como o pessoal gosta de falar, só para dizer que entende de teologia, né? Uma boa dialética, boa homilética e tal. Esqueça esses termos aí, o dia que você quiser, pesquisa lá no dicionário e tal, mas não vão acrescentar em nada na tua vida. Melhor falar do jeito que o povo entende, certo? Então, irmãos, é o seguinte, a arte de pregar em púlpito, fala assim, mais fácil, a pessoa entende, né? E aí, meus queridos irmãos, a pessoa vai, às vezes é um bom contador de histórias, né? E blá, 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 e o povo ri, o povo gosta e tal, e sai e fala, nossa, como o pastor prega bem! Jesus está olhando e fala, nossa, que pena, né? Ele engana tão bem o povo. Irmãos, acautelai-vos, acautelai-vos, diz a Bíblia. Provai se os espíritos são de Deus, diz a Bíblia. E como é que nós provamos? Hã? Comparando as coisas com a Bíblia, né? Se você está vendo, não estão pregando de acordo com a palavra, esqueça! Ah, mas tudo que ele fala está na Bíblia. Como é que você sabe? Ah, não, porque ele só cita os versos bíblicos. Mas é assim? Não. Confira, estude. Porque citar a Bíblia não é difícil. A Bíblia tem mais de 1000 páginas. Ó, no livro tal, no verso tal, está escrito isso. Tá, mas a pergunta fica, se eu ler o contexto daquela passagem, eu vou entender exatamente do jeito que ele está ensinando? Se eu pegar o capítulo inteiro, o livro inteiro que ele citou, eu ler, será que vai coincidir com o que ele está ensinando? É isso que eu devo checar. Certo? Será que se eu pegar todos os textos que falam sobre aquele assunto, todos vão concordar com o que ele diz? Né? Eu tenho que avaliar. Por exemplo, né, tem gente que fala, não, batismo é em nome da Trindade. Está escrito Mateus 28, 19. Ah, é? Ah, tá bom. E os demais textos que falam do batismo estão falando o quê? Mateus 2, Atos 2, versos 37 e 38, batizando-os em nome de Jesus. Romanos 6, capítulo 1, todos vós que fostes batizados, Romanos capítulo 6, todos vós que fostes batizados em Cristo. Não foi em nome da Trindade, já são dois versos, certo? Vamos mais. Atos 19, aqueles, verso 5, aqueles que ouviram foram batizados em nome de Jesus. Quanto já deu? Três. E aí, meus irmãos? Ah, pensei que tinha soltado. E aí, meus irmãos? Nós vamos avançando para a quantidade de evidências que existe aqui. Aí nós vamos, por exemplo, para Atos capítulo 10, verso 48,
né? E mandou que fossem batizados em nome do Senhor. Quantas evidências? Quatro. Contra um. E agora, está escrito? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Está escrito? Não. O que está escrito? Em meu nome. Olha, no mínimo, qualquer, desculpe o termo, qualquer ignorante ia dizer, está mais escrito em nome de Jesus. Não é verdade? Então, irmão, você pode ser facilmente enganado. Sabe qual é a resposta desse dilema? Já vou dar para você não ficar na dúvida, tá? É que Mateus 28, 19, originalmente não estava escrito assim. Ocorre que, no século IV, quando os bispos, para conquistar o favor do imperador, buscando o dinheiro, que todo mundo, falso profeta, gosta, né? Eles harmonizaram o cristianismo com o paganismo. De que jeito? Reuniu os bispos, votaram, que agora ia existir Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Em três reuniões definiram isso aí. E eu cito para vocês, duas pelo menos, concílio de Niceia, concílio de Constantinopla, ou Laodiceia. Irmãos, aí depois que eles votam, tinha um problema, porque a Bíblia não dizia o que eles votaram. Simples, sabe como é que a gente resolve? Apaga com as provas, acaba com as provas. É sempre essa forma do crime organizado operar, não é assim? Apague as evidências, reescreva a história. Aí hoje você vai buscar as tabuetinhas lá da época dos apóstolos, dos livros de Mateus, as tabuinhas, os coros escritos e tal, você não encontra o final de Mateus. Por quê? E os originais, entre aspas, da Bíblia, chamados códices, né, metade deles está na mão de quem? No Vaticano. Bem aqueles que aprovaram isso aí. Ô, irmãos, dá o coelho para a raposa cuidar, não vai sobrar a orelha. Não é verdade? Então, irmãos, aí hoje vem gente, né, ter a pachorra de, em nome de igreja evangélica, falar que o batismo é em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e usar Mateus 28, 19 e ainda assim dizer que a sua igreja é a certa e a católica é errada. Ô, irmão, não é certo falar isso. O certo seria falar, não, a igreja católica mudou e nós seguimos. Aí eu concordo. Ou, a nossa igreja começou a reformar, se afastar dos erros da católica, porém parou de reformar. Mais correto ainda. Mas eu emendaria essa frase. Porém, continua com coisas erradas. Certo? Continua com coisas erradas. E se continua com coisas erradas, aqueles que estão pregando, infelizmente, acabam ficando enquadrados naquilo que a Bíblia coloca, como os falsos ensinadores, os falsos instrutores. Ah, daí quando eles assistem um vídeo desse aqui, ficam bravos, postam lá coisas, às vezes até ofensivas e tal, né? Falam mal, que o pastor é o do demônio e não sei o que e tal. Pode falar o que você quiser, não vai mudar nada. Para Deus, meu amigo, vou te falar uma coisa. Para Deus, todo o universo está em harmonia com Ele. Só aqui que tem rebelde. Você, se insistir nessa posição, vai ficar entre os rebeldes. Você faz parte da minoria em todo o universo que se posta contra Deus. Quer ficar assim? Qualquer sincero não quer. Não é verdade? Queremos estar do lado certo da questão. Irmãos, e já estamos encerrando. Em 2 Pedro, capítulo 2, no versículo 2, a Bíblia diz assim, muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. Outra característica dos falsos profetas é que eles têm muitos seguidores. Não é só que eles têm popularidade, são conhecidos. Eles têm muitos seguidores.
parece que eles gostam de público, né? O negócio deles é igreja cheia. Querem plateia. Tem muitos seguidores. E por causa deles é blasfemado o caminho da verdade. Quanto escândalo envolvendo aí, pastor? Não é verdade? Escândalo envolvendo sacerdote católico. O caminho da verdade é blasfemado por conta daqueles que dizem uma coisa, fazem outra. Ou às vezes até dizem o errado também, né? Faz o errado e diz o errado. No versículo 3, o Senhor acrescenta e finaliza. Sobre os quais, ou melhor, farão de vós negócio com palavras fingidas. Então, tem outro detalhe, eles são fingidos. Não dá para confiar neles. Por isso, sabe, quando eu encontro uma pessoa, aí ela ouve a verdade e fala, nossa, mas eu tenho que ficar na minha igreja porque eu tenho que ensinar para eles, que tem muita gente lá que está no erro. Eu até deixo, porque eu já sei que muitas vezes nem adianta insistir, mas eu falo. Ó, não vai adiantar. Por quê? Porque dentro das igrejas falsas existem os falsos profetas fingidos. Ele vai fingir que ele tem o maior amor por você, o maior amor pela verdade, né? Fazer aquela carinha de santo, voz mansa, assim, delicada e tal. Tudo isso é para enganar você. O negócio é o seguinte, o teu troco tem que aparecer no fim do mês, viu? Lá no altar da igreja. Isso é o que tem que acontecer. Como o troco vai aparecer, não interessa. Ele vai fazer de tudo. Se ele tiver que ser um ator, ele vai ser um ator, né? Se ele tiver que ser manso, ele vai ser manso. Se ele tiver que omitir coisas que aconteceram no passado, ele vai omitir, e assim por diante. O que interessa é que o trocado chegue lá no altar. É o que a Bíblia diz. Por avareza, falarão palavras fingidas. Não estranha, portanto, que essas igrejas estejam com caixa recheado, porque é isso que elas buscam. Ofertas substanciais, não é assim? Estão correndo atrás disso. Né? Ah, chegou o membro rico, pode ter certeza, na mesma semana o pastor está na casa dele. Né? Então, irmãos, cuidado. Mas a Bíblia diz, sobre os quais já de largo tempo o juízo não tarda e a sua perdição não dormita. A Bíblia, quando apresenta os verdadeiros profetas, via de regra, mostra eles condenando as ímpias ações de quem tinha dinheiro. Não é verdade? Olha Micaías. O que ele falou para Acabe? O que Acabe não queria escutar. Não é verdade? Elias, o que ele disse? E assim por diante. Irmãos, o verdadeiro profeta, ele tem interesse na salvação das almas. De qualquer pessoa, não importa a sua classe social, sua situação econômica. O falso está preocupado em garantir o que é seu. Olha Balaão. Balaão tinha sido um verdadeiro profeta, mas depois o amor ao dinheiro o desviou da verdade. E a Bíblia diz no mesmo capítulo aqui, capítulo 2 de 2 Pedro, versículo 15, que esses, né, ó, os quais deixando o caminho direito, erraram, seguindo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça. Eu já vi isso, pessoas até que conviveram comigo, né? Sabiam qual era a verdade, mas por conta de continuarem garantindo o salário, debandaram para o erro. Que tristeza. O que aconteceu com Balaão? Quem conhece a história sabe. Balaão perdeu a sua vida numa guerra contra Israel. Perdeu esta vida e a vida eterna. Um homem que já foi usado por Deus para falar muitas coisas.
Meus queridos irmãos, nós, hoje, estamos por enfrentar isso. Em Mateus 24, verso 24, faltou a última característica. A Bíblia diz que surgirão falsos cristos e falsos profetas, que farão tão grandes sinais e prodígios, que se possível fora, enganariam os próprios escolhidos. Então aqui, ó, eles farão. E eu vou usar exatamente os termos bíblicos, embora não sejam muito usuais hoje. Sinais e prodígios. E tem uma razão para eu usá-los. Porque se eu disser que eles apenas vão fazer curas, como a gente aparentemente vê hoje, eu vou falar algo que é insuficiente para descrever o que vão fazer no futuro. Sinais e prodígios têm a ver até com coisas no céu. Haverão sinais no céu. O falso profeta de Apocalipse fará o fogo descer do céu, foi mencionado aqui. Quando houveram as pragas no Egito, até a quarta praga, os magos de Faraó estavam tratando de contrafazer a obra de Deus. O que Deus fazia, eles lá pela feitiçaria apresentavam para o Faraó. Então surgirão falsos profetas que, além de falar errado, mentira, além de serem fingidos, além de se apresentarem como cordeirinhos, aqueles homens inspirados de Deus, que tanta gente se inspira neles, né? Infelizmente é assim, eles farão sinais e prodígios, são os mais perigosos. As pessoas vão falar, nossa, esse homem é de Deus mesmo, olha o poder. É, o diabo também tem poder. Olha o poder das trevas. Meus queridos irmãos, nós vamos ter que estar muito firmes na palavra de Deus se nós não quisermos sermos enganados. Porque senão seremos enganados. Com certeza seremos enganados. Cada um tem que fazer uma reflexão. Tenho eu estudado mesmo a Bíblia cada dia? Ou eu tenho confiado de que, não, eu estou no ministério que tem a verdade, né? Eu faço a minha lição, está tudo certo e tal. Estude, leia a Bíblia, se prepare. Um grande conflito está por vir. Mas nós precisamos estar preparados. Surgirão falsos cristos e falsos profetas, que farão tão grandes sinais e prodígios que, se possível fora, enganariam até os próprios escolhidos. E ele adverte, vede que vou-lo tenho predito. Eu tenho dito que é assim. Os verdadeiros profetas, irmãos, eles sempre levaram o povo para obedecerem os 10 mandamentos. Sempre foi assim. Foram pessoas que exaltaram a lei de Deus. Quando Deus fala, por exemplo, em Malaquias, capítulo 4, eis que vos envio o profeta Elias, antes que venha o grande dia do Senhor, ele está com isso, revelando que pessoas viriam nos últimos dias, exaltando a lei de Deus, como Elias exaltou. Levando as pessoas a adorarem o Pai como o único Deus verdadeiro, como Elias fez. Naquela época o povo adorava o Deus falso, Baal. Hoje em dia o povo adora o Deus falso, Trindade. E Deus vai levantar pessoas que digam o contrário. E vocês podem fazer parte deste grupo. Aquele que guarda os mandamentos de Deus e tem a fé de Jesus. Apocalipse 14, versículo 12. E quem gostaria de dizer hoje para Deus, Senhor, eu quero fazer parte deste povo. Eu quero ser aquele que exalta a lei do teu governo, aquele que ajuda a esclarecer as pessoas. Eu não quero ser levado pelos falsos profetas, porque eles vão ter toda a aparência da piedade,
mas eles negam o poder da piedade. Falar é fácil. Ser como Cristo, guardador do sábado, antitrinitariano, né? Que cuida do corpo, que prega o verdadeiro evangelho, isso é difícil. E aí, não tem como o diabo se disfarçar. Quem conhece a lei de Deus, descobre o disfarce do diabo. Porque o diabo nunca vai guardar os 10 mandamentos. Então, irmãos, que tenhamos isso em nossos corações e que nenhum de nós seja enganado em nome de Jesus. Amém? Amém. Vamos nos colocar de joelhos e falar com Deus. Santo e bom Deus, que nos altos céus habitas. Temos visto que muitos falsos profetas surgiriam, e até hoje temos acompanhado e visto muitos deles diante dos nossos olhos. Pedimos a Deus que o Senhor nos dê o discernimento para que possamos diferenciar os verdadeiros mensageiros teus dos falsos. E ajuda-nos a seguirmos sempre pelo caminho da verdade, o caminho direito. Que sejamos nós aqueles que exaltam a tua santa lei perante o mundo. Para que o mundo veja que o Senhor nunca mudou. O teu evangelho é o mesmo, desde o início desta história do pecado. E que aqueles que realmente são sinceros e têm interesse, possam recebê-lo e salvarem as suas almas. Fortalece a tua igreja, o teu ministério, guia-nos a cumprirmos a tua missão nesta terra e que ninguém seja desgarrado como ovelha perdida, enganada por um falso pastor. Pedimos estas bênçãos em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Para você que nos assiste, estendo o convite, para você continuar nos acompanhando, nós transmitimos os cultos ao vivo, sábados, a partir de 11 horas da manhã, e terças-feiras, 8 da noite. E também aos sábados temos a Escola Bíblica das Crianças, que é 9:45 da manhã. Você nos assiste pelo canal youtube.com/tvadvertenciafinal ou pelo site advertenciafinal.com.br. Se você está convencido de que esta é a igreja que prega a verdade, o Ministério Quarto Anjo, Advertência Final, e quer fazer parte deste povo, o povo de Deus dos últimos dias, entre em contato conosco. Nosso e-mail é contato@advertenciafinal.com.br. Feche os teus olhos, vamos invocar as bênçãos do Senhor sobre a tua vida antes de encerrarmos esta transmissão. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e de ti tenha misericórdia. Que o Senhor levante sobre ti o seu rosto e te dê a paz. Amém. Fique com Deus e até a próxima oportunidade, em nome de Jesus.